Pela moeira, voltei diferente. E dessa vez mais overpower. Só sai da minha frente. Ou isso vai ser uma lagre. Eu imagino que um tiro vindo de uma mulher dói igual a um tiro dado por um homem. Só é mais humilhante. Pois é, senhor Campbell. Quando eu levei um tiro, eu ganhei uma medalha. É, aposto que o senhor não ganhou. E eles disseram que eu era louco de levar o papai comigo, né? Seu pai? Quem é o seu pai? Isso aqui é o meu pai. Isso aqui. Essa porra é o meu pai. É isso que os chefes fazem, não é? Vai se ferrar, Arthur. O que foi que você disse pra mim? Eu não pedi por reuniões separadas, entendeu? O que foi que você disse pra mim? Porque eu acho que não entendi direito. Eu não pedi por reuniões separadas, entendeu? Ou não? Deixem ele ir. Ele é um idoso. Eu assava bolos para vocês. Essas são as regras. E o seu marido conhece as regras. Vamos, velhote. Não. Tudo bem. Estamos desobedecendo as ordens aqui. Solta a porra do velho! Os caras da Titanic são de Poplar. Na guerra, eram muito capazes. Soldados muito bons. Mas eu também era. Eu também era uma porra de um soldado bom. Ah! Vocês vão morrer, seus filhos da puta! Eu decidi não ir com você pra corrida. A não ser que me pague mais 2 libras e 10 shillings pra comprar o vestido. Mas eu já te dei 3 libras. Quanto você pagou no terno que vai usar? Ah, eu não pago por ternos. Eles são por conta da casa. Ou a casa pega fogo. Você falou com o Michael antes. John, agora não. O quê? O que disse? Você falou com o Michael antes. Pelo amor de Deus, John. É porque as atividades legais são prioridade, John. As atividades legais... Desde quando? Desde que a minha mulher levou um tiro que era pra mim! Ah, é. Tudo bem. É tudo culpa da porra do serviço secreto, blá, blá, blá. Mas você não nos conta nada. Somos uma dupla de soldadinhos de brinquedo. Faça isso, John. Faça aquilo, John. Mata a porra da sua professora, John! Esse jogador, ele é muito... Me dá o nome do seu informante. Senhor Shelby, eles são homens muito, muito perigosos. Ah. Bom, infelizmente nós também. Então escolhe de quem você tem mais medo. Dos Peak Blinders às 11h43 ou da Sessão D no futuro. É você quem escolhe. Se escolher errado, não vai estar vivo às 11h44. Michael, volta pra casa. Car, back, car,
sou mais uma criança, porra. Sitting on dubs, blowing that smoke, catching nicotine buzz. Living in the moment, giving no fucks. Take my advice, never trust no sus. Yeah, we kicking in the dough, getting no love. Me fala sobre as armas. Lembra quando a gente pulava e atravessava nadando em menos de um... Me fala sobre um assunto sério, Tommy. Acha que nós ainda conseguimos? E se desobedecer qualquer instrução, você sofrerá as consequências. Como é o cachorro? Oi, qual o seu nome, garoto? Acho que vou chamar o seu cachorro de garoto. Você ama o seu garoto, não ama? Entenda uma coisa. A polícia local está na sua mão, mas a polícia de Londres na nossa. Eles fazem tudo o que a gente manda, igualzinho a esse cachorro. Tira a coleira dele. Você está me ouvindo, seu Shelby? Eu sei encantar cachorros. É bruxaria de cigano. E aqueles que não consigo encantar, eu mato com minhas próprias mãos. Isso se aprende quando se convive com um cachorro num barco. Eles ficam loucos. E eu tô me sentindo assim agora. E é nessa hora que você precisa matar ou ser morto. Tira o cachorro da coleira e dá a sua ordem. Dá em gaélico, igual disseram que você faz quando alguém te desagrada ou então reporta você. Se visitar sua irmã de novo, ela vai morrer atropelada. Molly! Vai, pode falar. Diga ao Sr. Strong que eu vou comprar esse lugar. Esse ferro velho é da família desde que chegaram aqui. Mas eu decidi que o ferro velho vai ser parte do acordo. Charlie, vem cá. Eu vou tirar o seu ferro velho na moeda. Você vai o quê? Se der cara, o Sr. Abarama fica com o ferro velho, com a minha bênção. Mas se der coroa, farei sexo com a sua filha, Sr. Strong. Você fez uma aposta na frente de testemunhas. Se eu ganhar... Vamos insistir para que os termos deste acordo, desta aposta, sejam cumpridos. Joga a moeda, Sr. Gold. Sem apostas hoje. Mas eu vou guardar essa moeda para colocar no seu túmulo. Quando a sua hora chegar. Até essa hora chegar. Por favor, não desrespeite meus amigos nem suas propriedades. Boa sorte.